Irmãos queridos, nós vamos abrir a palavra de Deus nesta manhã no Salmo 126. Salmo 126. Lido o texto, mantenha sua Bíblia aberta comigo, por favor, nesta passagem. Esse texto diz assim: quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes no Neguebe. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. Amém. Eu quero pensar com vocês sobre restauração, uma necessidade urgente da igreja. Todos vocês sabem que o livro de Salmos é o maior livro da Bíblia. Este livro é composto de 150 salmos. Este livro foi composto num período de aproximadamente 1000 anos, porque temos salmos de Moisés, que viveu 1500 anos antes de Cristo, e nós temos salmos pós-cativeiro babilônico, que aconteceu no 5º século. A restauração do cativeiro aconteceu no 5º século. Então você tem entre o Salmo de Moisés e este Salmo um período de 1000 anos. O livro de Salmos, ele é dividido em 5 livros, assim como a lei é dividida em 5 livros, chamado Pentateuco. Também os Salmos são divididos em 5 livros. E este Salmo, pós-cativeiro babilônico, ele olha para a vida em 3 perspectivas. Ele olha para o passado nos versos 1 a 3. São as lentes do retrovisor. Ele olha para o presente no verso 4. E ele olha para o futuro nos versos 5 e 6. Basicamente, esse texto está registrado não só para contar as bênçãos do passado, não só para desafiar a semeadura para o futuro, mas esse salmo está escrito fundamentalmente para pedir a Deus restauração no presente. Não é preciso ser um grande entendedor da realidade presentana para perceber que a minha vida, a sua também, a nossa família, a nossa igreja, a nossa denominação, a Igreja Evangélica Brasileira, a nação brasileira precisa de restauração. Se fizermos um diagnóstico honesto da nossa realidade, constatamos esse fato inequivocamente. Então eu gostaria de tratar desta matéria com os meus irmãos, na perspectiva de que o Deus que fez é o Deus que faz. O Deus que realizou maravilhas não mudou, e porque Ele não mudou, temos esperança. A sequidão do hoje não pode ser motivo de desespero, mas de busca. A realidade dramática e o cenário cinzento que você vê à sua volta não é motivo de pânico do povo de Deus, mas motivo de busca do Deus vivo e todo-poderoso, porque Ele pode restaurar também a nossa sorte. Então destaco aos meus amados essas 3 lições do texto. Primeira, é que as maravilhas que Deus fez ontem devem nos inspirar
a buscar a Deus com mais fervor hoje. E peço a sua atenção para os três primeiros versos do Salmo 126. Eu creio que se nós pegássemos a história, e a história é a nossa pedagoga, nós veríamos muitos capítulos dela emocionantes. Momentos em que Deus visitou o seu povo. Momentos que Deus trouxe avivamento. Momentos que a igreja foi revestida de força, ânimo, vigor e poder. E a igreja floresceu e frutificou. Tornou-se frondosa. Mas nós não vivemos, irmãos, apenas de lembranças. Nós não moramos no passado. Nós não moramos na saudade. As vitórias esplêndidas do passado são motivo de nossa gratidão, mas não podem nos manter de pé hoje. Hoje precisamos ser restaurados, visitados, reavivados pelo poder do Espírito Santo. Então, chama sua atenção para o primeiro aspecto desse texto, é que a intervenção de Deus na história de Judá foi maior do que a sua expectativa. Olha comigo o verso primeiro: quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Para você entender isso aqui, você precisa compreender o que foi o cerco de Jerusalém, a tomada de Jerusalém, o massacre que a cidade de Jerusalém sofreu. Jerusalém só caiu e Judá só caiu nas mãos dos adversários, porque pecou contra Deus. Uma igreja nunca é forte se ela faz concessão ao pecado. O que nos torna vulneráveis é o pecado. E diz a Bíblia que Deus levantou os profetas, mas o povo tapou os ouvidos à voz dos profetas. Os profetas se levantaram e eles perseguiram os profetas e mataram os profetas. Então Deus trouxe o chicote da disciplina, levantou o grande, poderoso Império Babilônico, e a cidade de Jerusalém foi cercada em 606 a.C. e depois foi cercada de novo em 596 a.C. Mas em 586 a.C. Nabucodonosor entrou na cidade, arrasou os muros da cidade, incendiou e destruiu até os fundamentos o belíssimo palácio religioso, o templo erigido por Salomão, virou cinza. Os jovens, as jovens, as crianças e os velhos foram pisados como lama nas ruas. Muitos passados ao fio da espada. O profeta Jeremias, que foi testemunha ocular deste fato, chegou a dizer que mais felizes foram os que morreram à espada do que os que morreram de fome dentro dos muros. A situação é incompreensível para nós, porque as mães comiam os corpos mortos de seus filhos para não morrerem de fome. E esse povo foi arrancado da sua pátria, e esse povo foi arrancado da sua terra, e esse povo perdeu os seus vínculos, e esse povo perdeu os seus bens, e esse povo perdeu suas propriedades, e esse povo perdeu a sua religião, e foi levado cativo para a Babilônia, numa amarga escravidão de 70 anos. Quando lá chegaram, diz a Bíblia, que eles dependuraram as suas harpas nos salgueiros. Eles se assentaram não para planejar, não para se arrepender, não para pensar numa volta, eles só sentaram para chorar, lembrando de Sião nostalgicamente. Mas o mesmo Deus que disciplina é o Deus que restaura. O mesmo Deus que abre a ferida é o Deus que a cura. O mesmo Deus que aplica o chicote da sua ira, esta ira é misturada com o seu amor. E então, no tempo oportuno, conforme o próprio profeta Jeremias havia dito, Deus abre as portas da escravidão. Deus quebra as algemas da escravidão. E Deus tira de lá o seu povo, com mão forte e poderosa.
Deus traz de volta o povo cativo, oprimido, para a cidade de Jerusalém. E agora eles estão olhando esta cena. E eles estão tão encantados com a ação soberana de Deus, que eles afirmam: quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. O que Deus fez foi maior do que a nossa expectativa. Mas notem vocês, por gentileza, amados, que quando Deus age na vida da igreja, quando Deus age na vida do seu povo, isso produz uma alegria indizível, porque o verso 2 diz: então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Oh, como nós precisamos desta alegria da restauração divina, das algemas serem rompidas, do opróbrio ser retirado, da servidão ser interrompida. Mas mais do que isso, quando Deus interfere e intervém soberanamente na vida da igreja, isso reverbera para fora dos muros da igreja e atinge como testemunha as nações, porque o verso 2 ainda prossegue: então entre as nações se dizia, grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Não apenas fez, tem feito. Oh, amados, apesar das nossas fraquezas, quantas coisas maravilhosas Deus tem feito por nós. Ele nos salvou, Ele nos libertou, Ele nos perdoou, Ele nos restaurou. Nós estamos aqui. Somos o povo da aliança. Somos o povo escolhido. Somos o povo chamado. Somos o povo justificado. Somos o povo selado. Somos o povo habitado por Deus. Somos o povo que tem o nome escrito no livro da vida. Somos o povo herdeiro de uma riqueza insondável, imarcessível e cheia de glória. Somos o povo de Deus, a família de Deus, o rebanho de Cristo, os filhos do Altíssimo. Mas notem mais, a intervenção de Deus gera reconhecimento sincero, porque o verso 3 diz: com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. O amado irmão, um crente que reconhece como ele foi salvo, e como ele foi liberto, e como ele foi perdoado, não pode ser um crente murmurador, triste, cabisbaixo. Pare para pensar o fato de você ter sido amado por Deus, preservado por Deus, sustentado por Deus, salvo por Deus. No final do livro de Deuteronômio, há uma exclamação superlativa: quem, ó Israel, é como tu? Quem é feliz como tu? Onde está a verdadeira felicidade? Na roda dos escarnecedores? Onde está a verdadeira felicidade? Nos banquetes da embriaguez? Onde está a verdadeira felicidade? Nos coquetéis de drogas? Onde está a verdadeira felicidade? Na riqueza ilícita? Onde está a verdadeira felicidade? Na cama do adultério? Onde está a verdadeira felicidade? Se não na presença de Deus. É na presença de Deus que tem plenitude e alegria. E quando o povo de Deus reconhece a salvação que recebeu de Deus, este povo celebra com alegria. Mas, amados, esse texto nos oferece a segunda lição, porque agora eles deixam de olhar para o passado, para o que Deus fizera, para olhar para o presente. E notem comigo o versículo 4, que aí o verbo muda do passado para o tempo presente. E aí vem aquele povo que voltou para Jerusalém. E eles olham a cidade. E a cidade de Jerusalém, irmãos, ficou 142 anos debaixo de escombros. Eles voltaram, mas a cidade estava arruinada. Eles voltaram, mas o povo estava pobre. Eles voltaram, mas os inimigos cercavam Jerusalém. Eles voltaram, mas havia embargo político impedindo a reconstrução do templo. Eles voltaram,
mas eles não tinham ânimo para pôr a mão na massa e reconstruir Jerusalém. A cidade só foi reconstruída no ano 444 a.C., quando Neemias retorna para reconstruir os muros. E eles estão olhando para os escombros. E eles estão olhando para a sua situação de pobreza, de opróbrio, de vergonha, de embargos e de oposição dos inimigos à volta. E eles então oram e dizem assim: restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes do Neguebe. E aqui eu gostaria de destacar, irmãos, algumas lições. Primeira, um passado de glória não é garantia de um presente glorioso. Eles lembraram da libertação da escravidão, mas agora o momento era de crise. Para um pouquinho para pensar na sua vida. Talvez você já tenha momentos espirituais muito mais áureos do que está tendo hoje. Talvez você já andou com Deus com muito mais fervor do que está andando hoje. Talvez você se lembre daquele tempo do primeiro amor, daquele tempo da alegria indizível tomando conta do seu coração, das vigílias de oração, das lágrimas de alegria derramadas na presença de Deus. Daquele tempo que você tinha prazer em vir para a casa de Deus e prazer de falar do nome de Cristo. De repente você botou sua vida espiritual no piloto automático e parece que é um marasmo, parece que é uma secura, parece que o deserto está instalado no seu peito. Mas há uma segunda coisa que merece destaque aqui, irmãos. A sequidão hoje não pode ser motivo de desânimo, mas deve ser razão para um clamor fervoroso. Por isso o salmista diz: restaura, Senhor. Restaura, Senhor. Oh, amados, como nós ansiamos ver a igreja sendo restaurada, num tempo de opróbrio, onde a fé cristã é escarnecida todo dia, onde se zomba do nome do nosso glorioso Redentor todo dia. É hora da igreja pedir poder. É hora da igreja clamar aos céus por um avivamento, para Deus calar a voz dos céticos, dos zombadores, e tornar a sua noiva gloriosa. Restaura, Senhor. Os tempos de crise, meus irmãos, nunca foram períodos em que a igreja entrou em declínio, não. Os períodos de crise foram um tempo em que a igreja se levantou para orar, para buscar avivamento, restauração, renovo espiritual. A minha oração tem sido que depois dessa pandemia, haja uma demanda reprimida no meio da igreja de Deus, e as pessoas possam ter fome de Deus, sede de Deus, se voltando para Deus de todo o seu coração, para uma grande colheita espiritual. Mas há uma terceira verdade que eu gostaria de destacar nesse texto, irmãos. Olhem comigo, por gentileza. É que a restauração, amados, ela é uma obra que só Deus pode fazer. Por isso o texto diz: restaura, Senhor. A igreja não restaura a si mesma. A igreja não aviva a si mesma. A igreja não fortalece a si mesma. Não é uma questão de alta ajuda, mas é a ajuda do alto. O socorro vem de Deus. A resposta vem de Deus. A cura vem de Deus. O perdão vem de Deus. O avivamento vem de Deus. Só Ele pode restaurar a sua igreja. Mas notem comigo ainda que este pedido envolve um milagre, porque o texto está pedindo algo. E ao pedir algo para Deus, ele exemplifica: restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes no Neguebe. Qualquer pessoa que tenha uma pequena noção de geografia bíblica sabe que Neguebe é o maior deserto da Judéia. A parte sul de Israel, a Judéia, é quase toda
deserto. É um grande deserto. Mas não é um deserto de areias finas, como trigo. Mas é um deserto de montanhas, rochosas, de pedregulho, de vales profundos, uma terra inóspita, difícil de caminhar. Mas ali acontece um fenômeno curiosíssimo, porque via de regra nós temos 11 meses de seca e de sol implacável, e às vezes uma vez, um mês, há visitação de chuvas. E eu já vi esse fenômeno acontecer e é curiosíssimo. Você está andando naquelas escarpadas, naquelas subidas íngremes, e de repente você olha e vê como que uma enxurrada caudalosa, uma torrente descendo pelas encostas, rasgando as entranhas do deserto, abrindo um leito no meio das areias esbraseantes. E ali tudo reverdece, e ali tudo floresce, e ali tudo frutifica. O salmista que conhecia a geografia, que conhecia esse fenômeno, olha para o seu coração, olha para a sua nação e diz: meu Deus, parece um deserto. Então o Senhor restaura a nossa sorte, envia as chuvas do teu Espírito, para que rasgue as entranhas do deserto da minha alma, trazendo vida, trazendo frutos, trazendo vício, trazendo poder. Eu quero dizer para você nesta manhã, irmãos, que Deus pode visitar-nos com o seu Espírito e trazer vida onde tem morte, trazendo ânimo onde tem desânimo, trazendo fervor onde tem apatia. Mas notem comigo que agora ele vai olhar o terceiro aspecto desse texto, versos 5 e 6. E a terceira verdade desse texto, irmãos, é que a semeadura com lágrimas é o prelúdio certo de uma colheita abundante. O prelúdio com lágrimas é, certamente, a garantia de uma colheita abundante. Porque o texto começa dizendo assim, vejam vocês comigo: os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo seus feixes. A primeira coisa que esse texto nos mostra é que a semeadura é dinâmica. É preciso sair, é preciso andar, é preciso chorar. A segunda coisa, irmãos, é que quem semeia, não semeia com a boca, semeia com as mãos. Isso significa que a igreja precisa pregar aos ouvidos e pregar aos olhos. A igreja precisa fazer e a igreja precisa falar. Semear não é fácil, porque você não administra resultados. Quem viveu na lavoura, quem tem uma história na região rural, sabe disso. O agricultor pode ter a melhor terra, a melhor semente, a melhor tecnologia, os melhores insumos, mas ele não tem garantia de que a semente que vai semear vai brotar. Isso ele não administra. Isso ele não tem competência. A vida é um dom de Deus. É o Espírito Santo quem põe vida numa semente. E se a chuva não cair, a semente morre mirrada no ventre da terra. É papel da igreja semear. É papel da igreja pregar. Mas a igreja não administra resultados.
Porque você e eu só podemos pregar aos ouvidos, só o Espírito Santo pode falar ao coração. Conversão é obra divina. Mas muitas vezes, meus irmãos, o solo está duro. Os corações são resistentes. Você prega e as pessoas escarnecem. Você fala de Jesus e as pessoas zombam. E o nome de Cristo e a pessoa de Cristo tem sido zombada, escarnecida e desonrada nesta nação. Nas avenidas, nas praças, nas passarelas de carnaval. Na mídia, na imprensa, nas cortes. Nos parlamentos. Mas nós precisamos continuar semeando. Ainda que com lágrimas. Porque quem administra resultado é Deus. Quem sai andando e chorando, enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo seus feixes. A palavra de Deus é viva, a palavra de Deus é poderosa, a palavra de Deus tem vida em si mesma, e ao ser semeada, resultados hão de vir. William Buff, que foi o fundador do Exército da Salvação, certa feita ao enviar missionários para um determinado campo, e depois de alguns anos os resultados eram magros, quase inexistentes, mandaram uma carta para William Buff e disse: nos tire daqui, esse terreno aqui é muito inóspito, os resultados são quase zero, o solo está duro demais para a semeadura. E ele respondeu para eles: então, experimentem chorar e molhem o solo duro com as suas lágrimas. Irmãos, nós pregamos o Evangelho que é a dinamite, é a dinamis, é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. O coração mais duro pode ser quebrado pelo poder da palavra de Deus. A saída, a semeadura é com choro, é com pranto, mas a volta é com júbilo, a volta é com feixes, a volta é com resultados. Deus já fez, Deus está fazendo, mas Deus fará coisas maiores. É hora da igreja se levantar, se colocar nas mãos de Deus, e usar todos os meios que Deus coloca nas suas mãos para semear. A palavra pregada, a palavra televisiva, a palavra nas ondas do rádio, a palavra impressa, a palavra nas mídias sociais, a palavra no testemunho de vida. A igreja não pode se acovardar nem se calar. A igreja precisa pregar, a igreja precisa semear. E o resultado é uma colheita farturosa para a glória de Deus. Vamos ficar em pé, queridos, e vamos orar. Senhor Deus, nós te adoramos nesta manhã, porque tu és o mesmo Deus, ontem, hoje, para sempre o mesmo. Quando nós pecamos, tu nos exortas. Se nós nos tornamos rebeldes, recalcitrantes, contumazes, tu nos disciplinas. Mas também tu és o Deus da nossa restauração, rico em perdoar e tem prazer na misericórdia. Bendito é o teu nome, porque um dia tu mudaste a nossa sorte. E hoje, Deus, há pessoas aqui que precisam desta restauração, que precisam ser erguidas, levantadas, revigoradas na força do teu poder. Nós te pedimos isso nesta manhã, que a tua mão de graça e misericórdia se estenda sobre o teu povo. Mas nós te pedimos também, Deus, que tu levantes esta igreja,
na força do teu poder, para semear a tua palavra. Entendendo que esta palavra é viva e poderosa. E ela há de produzir os frutos para os quais tu a designaste. Não voltando para ti vazia. Magnifica o teu próprio nome, nesta manhã, na vida do teu povo. E restaura a nossa sorte.